Senhor presidente Aglailson Vitor, senhoras e senhores deputados, semana passada eu estive no estado de Santa Catarina conhecendo experiências sobre cooperativas da agricultura familiar. Estão trazendo bons resultados na economia daquele estado, tanto do ponto de vista da produção como na organização do cooperativismo de crédito. São experiências que estão ajudando a muitos agricultores familiares, também aqui de Pernambuco, estiveram participando lideranças das cooperativas de Águas Belas, Bom Conselho, Garanhuns, Flores, e também um superintendente do INCRA aqui em Pernambuco. E lá, eu fui informado pelo deputado companheiro João Paulo, que aqui no uso do pequeno expediente, o deputado bolsonarista fez ou trouxe a discussão aqui para o plenário de um projeto que eu apresentei e que está ainda correndo o rito de trabalho desta casa, mas que o deputado resolveu trazer essa discussão para o plenário. Quero chamar a atenção dos colegas deputados e deputadas que temos aqui deputados que votou em Bolsonaro, porém são deputados que pensam, que tratam os temas com o devido respeito, que merecem, que tratam os temas com o devido respeito que eles merecem, mesmo que eles discordem, mas fazem um debate de alto nível, respeitando o campo das ideias e da verdade. Porém, um deputado do PL utilizou de um recurso de oratória cheio de inverdades, com o objetivo de obter likes e falar para uma bolha sem se preocupar com Pernambuco. É bem verdade que apresentamos um projeto que proíbe a utilização de um princípio ativo utilizado em alguns agrotóxicos, que foi comprovado pela ciência que o causador da mortalidade das abelhas no mundo, no Brasil e aqui em Pernambuco também. A ciência comprovou, se bem que o deputado não acredita na ciência, mas a ciência comprovou, através de pesquisas publicadas em diversas revistas científicas, que o princípio ativo fipronil é o causador da mortalidade das abelhas. Isso não é um fenômeno novo e nem deve causar espanto aos desavisados, pois em diversas épocas da nossa história, quando a ciência comprova que determinados princípios ativos utilizados nas mais diversas áreas da medicina, da indústria farmacêutica, da indústria comércio, a sociedade e as lideranças de responsabilidade se interam do assunto, escutam a ciência e novas recomendações são criadas para que os produtos sofram adaptações à nova realidade. Isso tudo é para garantir a saúde pública e o bem-estar das pessoas e a sustentabilidade do nosso país. Quem lê o projeto por mim apresentado vai chegar à verdade que nossa proposição trata de proibir o uso do princípio ativo em questão, como está sendo feito em outros estados brasileiros e em outras partes do mundo. Não se trata de ser contra o agronegócio, não se trata de ser contra os produtores, mas esses setores precisam se adaptar para que a nossa alimentação não seja contaminada por índices alarmantes e inaceitáveis de veneno, que a utilização desses produtos não extermine as abelhas, espécies importantes para a produção agrícola, e que também não destrua a cadeia produtiva da apicultura em Pernambuco e em nosso país. Faço parte da Câmara Técnica Estadual de Apicultura, representando a ALEP, que conta com a presença de diversos setores do governo do estado, ADEP, ADAGRO, universidades, cooperativas e associações de apicultores. E lá está sendo discutido a gravidade das ameaças, da mortalidade e possível extinção das abelhas, além da contaminação do mel da abelha em Pernambuco. A própria ADAGRO tem confirmado a existência de casos de extermínio de inames de abelhas
em diversas áreas do nosso estado. Querer colocar o agronegócio contra o PT também não vai alcançar sucesso. Esse samba de uma nota só já não cola mais. Como diz a presidenta nacional, Gleisi Ângelo, aceite, aliás, Gleisi Hoffmann, aceite que dói menos. Pois o presidente Lula tem demonstrado seu compromisso com o setor, seja pela abertura de novos canais, quando fortalece as relações comerciais em diferentes parceiros estratégicos do agronegócio, seja na elaboração do Plano Safra, ampliando recursos e melhores condições para a agricultura familiar e mais também para o agronegócio. Eu escuto o deputado Henrique Queiroz Filho. Eu agradeço ao deputado Doriel Barros e venho aqui tratar também dessa matéria, deputado, que atinge toda área do setor produtivo do estado de Pernambuco, tanto no agronegócio quanto a agricultura familiar, ao pequeno produtor. A substância do fipronil, ela também é indicada para o tratamento, controle e prevenção nos cães causada por pulgas. Então é uma matéria que a gente deve discutir muito bem, porque o fipronil ele é indicado para o tratamento e controle de pragas como insetos, podendo, de certa forma, atingir também as abelhas. Mas a proibição do uso dessa substância pode causar um problema muito sério para todos os que compõem a cadeia produtiva da nossa agricultura, seja do agronegócio, seja ao pequeno agricultor. Entendo vossa preocupação acerca desse tema, dessa matéria, mas é algo que a gente tem que discutir mais profundamente para que uma decisão tomada por esta casa não venha atingir aos produtores da agricultura do nosso estado. Só queria deixar registrado isso, que o nosso posicionamento aqui, antes de uma indicação da proibição dessa substância, é por manter o uso do defensivo agrícola para a produção, para o aumento da nossa produção agropecuária no estado de Pernambuco, servindo-se também dos exemplos dessa substância ser usada em animais, como animais domésticos, que são cães e gatos. Quero agradecer e não deixar de registrar aqui nosso posicionamento. Obrigado, deputado. Eu acho que a gente tem que fazer um bom debate, porque realmente nós não podemos permitir que as abelhas sejam exterminadas, e elas exercem um papel fundamental, inclusive, para a agricultura. Então, eu acho que esse é um importante debate que nós temos que fazer, porque já há comprovação, deputado, de que essa substância realmente está trazendo um prejuízo enorme. E não é só tanto em relação à produção do mel contaminado. Nós temos aqui em Pernambuco uma produção enorme, inclusive que vai para a exportação de mel. Nós temos vários trabalhadores, agricultores, que atuam nessa atividade, e essa atividade é uma fonte de renda para essas famílias. Então, eu acredito que tem outros tipos de medicamentos que podem suprir outras necessidades e não esse tipo de veneno que já tem comprovação que, de fato, provoca um problema enorme ao meio ambiente e à saúde das pessoas. Mas eu escuto o deputado... Deputado Doriel Barros, eu também chego aqui nesse microfone demonstrando a minha preocupação, tendo em vista que fui procurado por alguns representantes do agro, mandando, inclusive, esse vídeo, a fala de um deputado, e logo, logo, contactei com a minha assessoria aqui da casa, que se porventura houver alguma dúvida ou se algumas dúvidas persistir, nós iremos procurar sua assessoria,
para que o debate ele seja amplo. Perfeito. Eu, sinceramente, acredito no bom trabalho, desempenho do seu mandato, das suas proposituras, mesmo estando num campo ideológico bem diferente, e sei que nós vamos avançar. Vamos avançar e vamos encontrar talvez um meio termo ou algo que fique bom para o agro e para a vossa propositura. No entanto, presidente do partido PT aqui em Pernambuco, o que eu tenho certa dificuldade é quando eu acompanho o seu presidente, Lula, falando sobre o agro. Então, eu espero que esse seu projeto ele não exale o cheiro e o sentimento do presidente Lula. E acredito que não vai exalar. Então, gostaria de registrar e conte com esse deputado para ajudar, para debater, repito, mesmo estando em uma visão política bem diferente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Júnior Técio. Como eu disse aqui no início da minha fala, nós temos deputados nesta casa que votou em Bolsonaro, pertence a uma outra corrente ideológica, mas que com certeza tem a sensibilidade de poder refletir sobre os temas que é trazido aqui por deputados da esquerda, como nós também temos a sensibilidade de escutar e ponderar temas que é trazido aqui também por deputados que não é do nosso campo. O que eu tenho aqui destacado é a responsabilidade que nós temos que ter, e Vossa Excelência traz uma fala de muita ponderação, e nós precisamos buscar encontrar uma forma de não prejudicar o meio ambiente. Pode ter absoluta certeza que nós não seremos, o governo do presidente Lula não será irresponsável, como foi o governo anterior, que colocou em risco relações com países estratégicos do agronegócio, semeou a violência no campo, fez vista grossa à fiscalização e o desmatamento criminoso, no trabalho escravo, em grandes fazendas e no extermínio de comunidades indígenas. O presidente Lula tem dito que temos que aprender a conviver de forma altiva com quem produz no campo, com quem quer desenvolver o meio rural sem o desmatamento, sem trabalho escravo, sem violência, sem contaminação dos recursos naturais, da alimentação, do qual aqui em questão, sem comprometer a sobrevivência das abelhas e do fortalecimento da cadeia produtiva da apicultura em Pernambuco e no Brasil. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra o deputado Gilmar Júnior, do PV.